Tu acha que eu quero sofrer, tá ligado? Já não basta eu sofrer no amor, né, molecão? Eu não quero sofrer no videogame, né? Estamos no modo zangado, né? Very easy, né? Estamos no modo easy, né? Asterix, esse jogo aí eu joguei pra caramba. Lá na época, lá em 97, 98, mais ou menos. No comecinho ali de 98, né? Então, eu conheci Asterix no Super Nintendo do meu primo, aqui no Guarujá. O Rafael, tá ligado? Ele tinha o Super Nintendo e ele tinha essa fita aí, entendeu? Eu joguei pra caralho lá, entendeu? E é um jogo interessante. Ó, aqui pula. Você corre, né? Você consegue correr, pular e dar a porrada, né? Entendeu? Você dá, né? Entendeu? Corre, dá a porrada e pula. Só isso aí, entendeu? Caralho, o meu café acabou e eu estou com fome de novo. É foda, né? Caralho, mano, o jogo é muito memorável, né? O jogo é memorável, mano. Tá ligado? A trilha sonora, né? Os efeitos sonoros, né? É, porra, ó. Olha a data, né? 18 horas de 8 minutos, né? 5 de outubro de 2022, tá vendo? Eu tô jogando isso aí, mano. Eu tô voltando, mano, ó. Eu tô voltando lá em 97, 98, entendeu? Ó. Caralho, eu tô com muito sono. É foda, hein? Aqui, ó. É, eu tenho que pular. Eu preciso pular aqui e lá, né? Mas não deu. É isso que eu queria fazer, tá ligado? Eu peguei ali, mano, o foguinho, que é pra o personagem, né, o Asterix, ele fica mais rápido, entendeu? Você percebe que a musiquinha, né, a trilha sonora, ela fica mais rápida também, entendeu? E ele fica brilhando, tá vendo? Ó. O time, ó lá, tá vendo? Entendeu? 3, 2, 1, game over! Tá vendo? Entendeu? Game over. Se você não avançar, mano, tu morre, tá ligado?
Mano, você tem que avançar no jogo, entendeu? Morreu de novo, a gente volta, né? Você tem que procurar, mano, o tempinho, tá ligado? Então, ó. Desce. All time. Ó lá. Entendeu? Você tem que ser rápido, mano, senão tu vai morrer, tá ligado? Então, né? Mata a aranha, o morcego passou, né? Corre, mata a aranha de novo. Tem que ser rapidão. Pegamos um coraçãozinho, né? O franguinho, tá ligado? Pega o dinheiro, mata a aranha. O jogo é simples, cara. É um jogo típico dos anos 90, né? Entendeu? Na década de 90, mano, os jogos eram isso aí, ó, entendeu? E passou, entendeu? Passou a fase. Olha lá. Perfeito, né? Passamos aí, né, a primeira fase e vamos para a segunda, né? Segunda fase, vamos lá? Não tem segredo, cara. Não tem segredo. Você tem que ficar sempre olhando pro time, né? Entendeu? Caralho, mano, olha. Eu tô voltando lá em 97, 98, lá, entendeu? Quando eu jogava lá. Isso aí, ó, na casa do meu primo, entendeu? Morreu, volta. É, pra quem não sabe, aqui no meu canal, né, eu uso, né, eu uso save game, load game manual, tá bom? Então, quando eu vejo a melhor situação aí durante a gameplay, eu salvo o jogo, tá ligado? Entendeu? Que nem, ó, salvei, eu caio no buraco, né, mas eu volto, entendeu? As minhas gameplay, mano, é com trapaça, entendeu? Salvei de novo, cai no buraco, mas aí eu volto, entendeu? Tá bom? Pra você que não me conhece, mano, eu jogo com trapaça, tá ligado? Eu considero trapaça, né? Load game. Olha lá, volta, entendeu? Eu caí, mas eu volto, entendeu? Isso aí, mano, eu considero trapaça, entendeu? Ó, salva, né? Porque eu sei que eu vou morrer daqui a pouco, tá ligado, né? Aí a gente pega e volta, né? Salvei de novo, entendeu? Eu faço gameplay sem compromisso, tá bom? Eu apenas avanço no jogo, tá ligado? Oferecimento Coronga Vac. Tome ela pra você não ficar com síndrome, né? Tá ligado? De corno, de galha, tá ligado? Eu não morre não, é? Demorou. Ah, eu tô com sono. Esse jogo, ele é simples, né, cara? Não é um jogo fenomenal, entendeu? Entendeu? Esse game, ele não é fenomenal. Não, não é não. Super Mario é, tá ligado, né? Donkey Kong, Sonic, entendeu? Esse games, ele é apenas... Ele é isso aí, entendeu? Tu vai lá, pula, dá porrada, volta. Eu não considero um... Mano, eu não considero um jogo fenomenal, tá? Ele é memorável, né? Entendeu? Você sempre decora aí algumas coisas, entendeu?
O jogo ele é bom, ele tem qualidade, tá ligado? Mas não é um game foda, não é não, entendeu? Negativo. Param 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 pam pam param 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 pam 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 pam. Eu tô invencível, tá ligado, né? Passou a fase, uhul, né? Agora vamos para a terceira, a quarta, né? Olha lá. Vamos para a quarta fase, né? Olha lá, um de quatro, né? Você fica aí de quatro aí, eu não vou não, tá bom? Pam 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 pam. Opa, opa, o franguinho lá, né? Vamos pegar o franguinho. Espera a nuvem encostar. Desce, salva, entendeu? É, mano, eu, quando eu faço gameplay aqui no meu canal, mano, eu salvo constantemente, tá ligado? Ó, salva de novo, entendeu? Pula, né? Mata. Não dá pra chegar lá em cima. Deu, mas demorou, né? Opa, opa! Opa, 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 opa! Quase, quase que a gente morre, tá ligado? Vamos, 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 vamos! Opa, opa, opa! Agora eu estou ligeiro, né? Paparam, paparam. Pegamos o frango, né? Olha o tempinho, né? Sempre de olho no time, né? O jogo é muito divertido, né, mano? Trilha sonora é legal, né? Entendeu? Eu acho que eu vou jogar Nintendo 64 aí no próximo vídeo, tá ligado? Eu tô quase jogando Nintendo 64. Morreu? Volta. Morreu? Volta. Aqui no meu canal é assim, na base da trapaça, né? Passamos! Uhul! Olha lá, né? Fase 4! E agora vamos para... Cadê, cadê? A fase 5, né? Lembrando que é a primeira fase, né? Entendeu? É a primeira fase, mas é a parte 5, tá bom? Param, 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 param. Caralho, mano. No, mano, não é um jogo magnífico, tá ligado? Mas é divertido. É, eu vou repetir isso aí, tá ligado? Fazer o quê, né? Tá, salva. Vamos pro Wikipedia. Né? Tá bom? Aqui, ó. Vamos pro Wikipedia, mano, que é pra gente poder trocar uma ideia, né? Aqui, ó. É. Internet, né? Pra gente ver ano de lançamento e coisas do tipo, tá bom? Olha lá, né? Olha lá. Asterix 1993 Game, né? Tá vendo? Bom, eu sei que tem dois jogos pra Super Nintendo, tá bom? Entendeu? Isso aí eu sei, né? Olha lá. Tá no inglês, então eu não vou conseguir ler, cara.
não vou conseguir ler, mano, tá ligado? Mas saiba que tem a versão, né? Ó, ele foi desenvolvido pela Beat Manager, tá bom? E tem pra Nintendinho, Game Boy, clássico, né? E Super Nintendo, tá bom? E foi publicado pela Infogrames, tudo bem? É, Alberto Gonzalez é o compositor, né? 1993, tudo bem? E aí está, né, a gameplay, né? Né? Agora eu vou fazer o seguinte, mano, ó, eu preciso mijar, né? Entendeu? Eu vou no YouTube, entendeu? Olha como eu sou safado, hein? Se liga, se liga. YouTube, né? Eu vou escrever Asterix, né? SNES, é, Long Play, exatamente, né? Vamos assistir alguém jogando, né? Tá bom? Olha lá. Né? A gente vai se inscrever no canal daqui a pouco, tá bom? Daqui a pouco a gente se inscreve no canal, né? Olha lá. E aí temos a gameplay, né? Pam, pam, pam. Param, param, pam, pam. Param, pam, pam. Param, param, pam, pam. Param, pam, pam. Param, param, pam, pam, param. Eu vou ali mijar e já volto. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí.
Transero. Vai lá e pesquisa, tá bom? Pra tu saber o que que é. Bom, eu vou, né? Eu vou encerrar esse vídeo, né? Deixa eu ver aqui. Eu tenho que jogar algum jogo de Dreamcast, mano. Não, não, na verdade, mano, eu tenho que jogar PSP ou GameCube, entendeu? Só que o notebook que eu tô hoje aí, mano, ele não aguenta rodar isso, entendeu? Ele não aguenta. Né? Eu consigo jogar Super Nintendo, Mega Drive, não tem? Se eu for... O Dreamcast ele roda, mas fica travando demais, entendeu? Mas eu vou ver o que, que eu vou fazer, tá bom? Olha lá, né? 18 horas 28 minutos 5 de dezembro de 2022, né? Tá bom? Dezembro não, pô, outubro, caralho, né? 5 de outubro de 2022, né? Tá bom? Então daqui a pouco eu volto com não sei o quê. Não sei o quê, mas eu volto, tá?